Pessoal, tudo bem? Eu sou Celina Alves do site Luxos e Luxos e esse é o nosso canal Luxos e Luxos Web TV. Sejam todos bem-vindos. Hoje é a sessão Fofoca Online. Para quem não sabe, a gente tem aqui no canal uma sessão que é igualzinha à sessão que eu tenho lá no meu site, que é o www.luxosiluxos.com.br. Lá tem uma sessão chamada Fofoca Online e eu trouxe essa sessão aqui para o canal. Acho que esse é o segundo vídeo da sessão Fofoca Online. Gente, está pipocando aí na internet, na televisão, em tudo quanto é lugar, sobre o fim do casamento do José Loreto e da Débora Nascimento. E por que que eu resolvi vir falar para vocês sobre isso? Além de eu ser jornalista, além de eu ser curiosa, eu conheci pessoalmente as pessoas envolvidas no caso, não todas, não conheci o José Loreto pessoalmente. Já estive em eventos em que ele estava, mas não tive a oportunidade de conversar com ele. Mas já estive em dois ou três eventos junto com Marina Rui Barbosa e junto com Débora Nascimento e também com a mãe da Marina Rui Barbosa. E posso dizer que as duas são duas queridíssimas, três, né? Porque a mãe da Marina Rui Barbosa é uma pessoa excelente, maravilhosa, por isso que até uma filha como tem, né? Porque, convenhamos, a Marina Rui Barbosa é uma princesa em todos os sentidos, não só na beleza, mas na educação, no carisma. Uma menina que dá atenção para todo mundo. Como a gente estava num evento muito informal, e nesse evento eu nem estava como jornalista, a gente conversou assim como, não vou dizer amigas, porque nós não somos amigas, mas conversamos como duas pessoas normais que se encontram no evento. Conversei muito com Marina Rui Barbosa e principalmente muito com a mãe da Marina Rui Barbosa. Fora as conversinhas de banheiro, a gente se encontrou várias vezes no toalete, conversamos bastante. Isso faz tempo, gente, foi entre 2011 e 2012. Teve evento em 2011 e evento em 2012. Eu conheço ela daquela época, tá? Ela era uma menina ainda, acho que devia ter 18 anos, se não me engano, nem 18 não devia ter. E realmente as duas são lindas e duas queridas. E me trataram super bem, tanto Marina Rui Barbosa e a mãe, quanto a Débora Nascimento. Sobre o José Loreto, eu não posso dizer nada, só encontrei com ele no evento, mas não conversamos. Mas o que eu quero dizer aqui é o seguinte: separaram, né? Isso é fato, todo mundo já sabe, já saiu em tudo quanto é lugar, todo mundo já está sabendo que houve o um rompimento aí do casamento e o motivo foi traição. E a principal suspeita e o pivô da história dizem que foi Marina Rui Barbosa. Eu não gosto muito de dar pitaco, opinião pessoal, mas eu não resisto e vou dar aqui minha opinião. Eu acho que Marina Rui Barbosa não tem nada a ver com a separação. Eu não acho que ela foi o pivô. Eu acho que é uma outra pessoa, mas eu não vou dizer aqui porque eu não tenho provas, tá? Imagino quem seja, mas não vou dizer. Porque a gente só pode falar as coisas quando a gente tem certeza, né? E ele também não quis dar nomes, né? Mas eu acho que ele deveria, não só dar nomes, mas acho que ele deveria sim, o José Loreto, porque ele se pronunciou, vou até ler aqui o pronunciamento dele no Instagram. Acho até que ele demorou demais para falar, mas ele estava esperando, acho que o aval da Globo, né? E a Globo agora pediu que ele se pronunciasse, ele se pronunciou. Eu acho que ele deveria limpar a barra assim da Marina Rui Barbosa. Ele não precisava dar nome de com quem ele ficou, mas acho que ele deveria dizer: não, gente, está todo mundo apontando Marina Rui Barbosa, mas não é Marina Rui Barbosa. Isso, gente, deu uma dor de cabeça para a coitada da menina. E o pior de tudo, amigas, né, da Marina Rui Barbosa deixaram de seguir a coitada. Um monte de gente tacou pedra, julgou, sem saber a verdadeira história. Mas eu não estou aqui para jogar pedra em ninguém, muito menos no José Loreto. Aliás, eu achei que ele teve uma atitude nobre de ter se retratado, de ter falado, mas isso não, eu não estou querendo aqui, como que eu posso dizer? Dizer que ele está, que eu vou redimi-lo do que ele fez. Eu sou totalmente contra a traição. Se fosse comigo, eu perdoaria, porque eu acho que ele tem que perdoar todo mundo, mas perdoar não significa voltar. Eu não voltaria. Mas eu perdoaria sim uma traição. Vão me perguntar se eu perdoaria uma traição? Perdoaria. Não de imediato. A gente tem aquele período de raiva, de ódio, de querer estrangular, né? E eu não acho também que a gente tem que ter essa raiva, esse ódio de querer estrangular a moça. Todo mundo coloca a culpa sempre na outra, né? Na moça que ficou, tal. Ninguém bota a culpa no safado do homem que é casado, ele que tinha compromisso com a Débora Nascimento. Ele é o maior culpado. Não estou também aqui redimindo a moça que ficou com ele, que me parece que é até casada, né? Se não me engano, não tenho certeza absoluta. Mas enfim, independente disso, acho que a culpa é dos dois. Todo mundo errou nessa história, exceto a Débora Nascimento. E na minha opinião, Marina Rui Barbosa também não errou. Ela pode ter errado no sentido de ter respondido um elogio dele um pouco mais. Não sei exatamente qual foi o elogio, qual foi a mensagem que ele mandou
para o WhatsApp com a Marina Rui Barbosa e ela delicadamente, educadamente respondeu. Mas a Marina Rui Barbosa, assim, ela é muito educada. Com certeza ela não seria má educada com ele, por ele ter feito algum elogio. Isso não veio à tona, ninguém leu, ninguém viu, ninguém sabe, isso aí são só especulações. Mas se por acaso teve essa troca de mensagens, tenho certeza que a Marina foi educada, porque ela é uma menina educada. Como eu falei, ela é uma princesinha de verdade, tá, gente? Mas o que eu quero saber aqui é a opinião de vocês a respeito de tudo isso. O que vocês acham? Vocês perdoariam uma traição? É difícil, né, gente? É difícil. Assim, eu digo que perdoaria, mas eu nunca passei por isso. Se passei, nunca fiquei sabendo. Se eu fui traída, ninguém nunca me contou e nem a pessoa deixou vestígio. Então eu não sei. Mas eu creio que eu perdoaria, porque já faz tempo que eu tenho esse negócio de tentar perdoar todo mundo que me magoou. Já faz muito tempo que eu faço. Isso é um treino diário. Já faz muito tempo que eu tento perdoar todo mundo que me magoou e tenho conseguido, graças a Deus, meu coração tá livre, tá limpinho e eu espero continuar assim, sempre conseguir perdoar a pessoa. Só que perdoar não significa voltar, não significa conviver, não significa nada disso. Deus me livre conviver com alguém que me traiu. Eu perdoo, mas longe de mim. Pode ser o cara mais bonito, ter o corpo mais lindo do mundo, pode ser o último homem da face da terra. Eu não voltaria. Mas essa é uma opinião pessoal minha. Eu não voltaria com alguém que me traiu, mas perdoaria sim. Agora vamos prestar atenção aqui no que vocês acham do que o José Loreto respondeu aqui no Instagram dele. Demorou, né? Mas como eu falei, né? Ele estava aguardando o aval da Globo para se pronunciar, enfim, existe todo um tereté aí por trás. Os artistas, quando são ou estão trabalhando com a Globo no momento, tem que esperar aí a Globo autorizar, tem aquelas conversas todas de bastidores, enfim. Ele foi liberado. E respondeu no Instagram dele o seguinte: errei sim, manchei o teu nome. Débora, você tem todas as razões para estar magoada comigo. Te dei motivos, indícios, diria que até provas que eu mesmo, se estivesse no seu lugar, diria que são inquestionáveis. Mas a vida real às vezes surpreende até as vidas de novela. A realidade é cruel, tem consequências e verdades que não agradam à audiência. Na realidade do meu momento, preciso te dizer que não fui legal com você. Não foi legal? Foi péssimo, né, Loreto? Não fui legal com você. Cruzei fronteiras emocionais que hoje me arrependo profundamente. Não quero dar nomes, não posso fazê-lo. E também acredito que o reconhecimento de nossas falhas é um processo individual e intransferível. Sem contar que, apesar das evidências, eu te juro que nada aconteceu. Sei que é difícil de acreditar, mas nem sempre a verdade é translúcida. Peço perdão a você e à nossa filha, antes de quaisquer outras pessoas, pois vocês foram as verdadeiras vítimas da minha hesitação. Hesitação, né? Aquele negócio que eu falo, gente. Ninguém sai por aí e tropeça num pin ou numa, né? Bu, ninguém tropeça sem querer, né? Então, não vou chamar aqui de hesitação que ele falou, não. Não acredito nessa historinha que é hesitação, não. Eu acho que traição é escolha. Peço desculpa a todas as pessoas que, de alguma maneira, foram envolvidas nesse espetáculo público que eu causei. Peço desculpas ao público que sempre me prestigiou por desapontá-lo. Peço desculpa a todas as mulheres que se sentiram ofendidas por essa situação. Tá vendo, gente? Tá pedindo desculpa pra gente também, pra quem se sentiu ofendida. Peço a todos que, neste momento, me deem a oportunidade de reencontrar o silêncio necessário para que a gente possa voltar a se ouvir. Presta atenção aqui no finalzinho que ele diz. Peço ao universo que me ajude a te reconquistar, meu amor. Cara de pau também, né, o José Loreto? Cara de pau ainda pedir para o universo ajudar a reconquistar meu amor. Agora tá chamando de meu amor, né? Mas na hora da traição não pensou em nada disso, né? Eu acho até que ele só tá pedindo perdão aí para todo mundo porque o negócio veio à tona. Se não tivesse vindo à tona, se não tivesse sido flagrado, ele estaria até agora escondendo essa traição. Eu acho, tá? Minha opinião. E eu quero saber a opinião de vocês. O que vocês acham? Débora Nascimento deve voltar com José Loreto e Marina Rui Barbosa deve voltar à amizade? Cara, eles são um par romântico na novela, né? Apesar que eu não assisto, mas pelo que me disseram, já é certo que eles não vão continuar esse par romântico. Já fazia parte aí do folhetim que eles não seriam um par romântico até o final. Parece que tem uma outra pessoa envolvida aí na novela. Eu não assisto, não sei.
Mas o que que vocês acham? Débora Nascimento deve perdoar? Deve perdoar e voltar? Deve perdoar e não voltar? E Marina Rui Barbosa? Deve voltar a amizade com José Loreto? E as amiguinhas dela, hein? Que pararam de segui-la no Instagram? É, pois é. Tem até madrinha de casamento aí envolvida na história que virou a cara para ela. Achei legal que a sogra veio em defesa da Marina Rui Barbosa. Achei bacana também a atitude do marido dela, né? E da sogra. Achei muito legal a sogra vir no Instagram e dizer, eu não lembro agora o que ela disse, mas ela disse umas coisas muito bonitas, né? Sobre a nora. Achei bem legal as pessoas que estão do lado da Marina Rui Barbosa, que conhece exatamente quem é a Marina Rui Barbosa. Gente, ela casou há pouquíssimo tempo, não tem nem 2 anos de casamento. Eu acho muito difícil, praticamente impossível, a Marina ter sido o verdadeiro pivô dessa separação. Se eu estiver enganada, eu volto aqui pedindo desculpa, mas sinceramente eu acho que ela não tem nada, nada a ver com a história. Eu vou deixar aqui no vídeo no final, vocês vão ver, eu tô horrorosa, gente, né? Mas lá em 2011, 2012, graças a Deus eu me sinto melhor agora, mais bonita hoje, com 53 anos, do que em 2011, 2012. Acho que eu melhorei, tipo vinho, né? Mulher com vinho vai ficando melhor, pois eu acredito nisso, gente. Eu vou deixar aqui no final. Algumas fotos, algumas não, uma foto minha com, não vou pôr todas, não há necessidade, principalmente porque eu tô horrorosa nas fotos. Eu vou colocar uma foto minha junto com a Débora Nascimento, com a Marina Rui Barbosa e com a dona Gioconda Rui Barbosa, que é a mãe da Marina Rui Barbosa, ok? Então é isso, eu quero saber a opinião de vocês aqui embaixo. Deixa aqui embaixo pra mim, tá? Eu vou ficando por aqui, um super beijo no coração de cada um de vocês. E não se esqueça de deixar aquele like, se inscrever no canal, ativar o sininho para saber toda vez que tiver vídeo novo. Ou toda vez que eu estiver online no Bate-Papo com a C, são as nossas lives que acontecem diariamente, de segunda a segunda, a partir da meia-noite até umas 5, 5 e meia da manhã, ok? Aguardo todos vocês lá. A gente se vê no próximo vídeo ou na próxima live. Beijo, tchau e até a próxima.